you'll see the first three go before her. And her mangy little dog, too. Olá, sou Beto Carramanhos, eu sou o visagista do espetáculo Mágico de Oz, que estreia aqui no Teatro Alfa, e vou mostrar para vocês um pouquinho da transformação da bruxa, que é bem interessante. Lógico que a gente fez uma adaptação bem legal para o teatro, para ficar uma coisa mais fácil, mais dinâmica, não pintar tudo de verde, mas é uma transformação que dá um certo trabalho, e a Lolo ficou muito louca, muito, mas ao mesmo tempo feliz a beça. Bom, aqui a gente tem o nariz, né? Que é um narizinho bem tranquilo, que ela adora. Aqui a gente tem o queixo. Aqui a gente tem os cílios, o tom de verde da bruxa, o aprofundamento e maçã do rosto e a boca, que é preta. E os cílios, você vê que é uma coisa quase uma drag, né? Uma bruxa drag, praticamente.